É o sexto, Thales Natan é o sétimo, não passou, o Guigão é o oitavo. Nona posição, Pedrinho Magero, moto de número 15. O décimo colocado era o Fusatti. Vamos ver se o Fusatti passa. Vai Fábio Santos chegando para cima do Pepe Bueno. Vai Pepe Bueno para cima do Léo Souza. A briga pela segunda posição está valendo ouro agora. Pepe Bueno volta a acelerar forte. O Thiago Fusatti perdeu posição. Décima posição para o João Vitor Xavier. Com esse resultado, João Vitor Xavier vai ficando com o vice-campeonato da categoria MX2 Júnior. Vem Lucas Tuca para o miolo de pista agora, no retorno da mata. Ele vem para fazer a curva para a direita, vai para a seção de costelas. Lucas Tuca 934 vai para a seção de costelas. Pepe Bueno vem, Fabinho chegou para cima do Pepe Bueno. Chega o Fabinho agora, chega o Fábio Santos, botando pressão. Fabinho Moranguinho na seção de costelas. Fabinho agora, no Cucuruto os três, Léo Souza o segundo, Pepe Bueno o terceiro, Fábio Santos o quarto, parte para o mergulho, Lucas Dunca vai abrindo a diferença na primeira posição, e a volta mais rápida é do Léo Souza, o segundo colocado, 1:39.033, passa o garoto sorriso, erra o Léo Souza, segurou, fez o duplo, Pepe fez o duplo, olha o Fabinho, para cima do Pepe Bueno, vai passar, passou! Ultrapassagem sensacional. Deixa eu perguntar não ofende. Quem na arquibancada de número 2 gostou, joga essa mão pra cima. Olha o que essa arquibancada tá fazendo. Arquibancada de número 1, tô percebendo vocês um pouco desanimados. E se animarem, a gente vai arrumar brindes para vocês. Por enquanto, a de número 2 está ganhando. Então vamos para número 1 agora. Quem está gostando não pega, joga a mão para cima. Que maravilha. Valeu, Rio Grande do Sul. Vem primeira posição para o Lucas Dunca, 934. Acelerando forte o piloto oficial. Ronda, e aí? Arquibancada de número 2 aqui, ó. Levanta a mão para mim. Quem acha que vai dar Honda na categoria MX2? Levanta a mão quem acha que vai dar Honda. Tá ganhando a Honda aqui. Quem acha que vai dar Yamaha, levanta a mão. A Honda tá maior aqui. Arquibancada de número 1. Quem acha na de número 1 que vai dar Honda, joga a mão pra cima. Quem acha que dá Yamaha, joga a mão pra cima. A Yamaha na 1 tá ganhando. Na 2 tá perdendo. Lucas Dunca vem, reta de largada, abre a diferença, o garoto sorriso na primeira posição, 4.6 na volta anterior, viaja legal o Lucas Dunca. Pepe Bueno parte para o ataque de novo para cima do Fabinho, já passou o Pepe Bueno, assume a terceira posição de novo o Pepe Bueno. E o Fabinho, pra cima do Pepe, agora na entrada da ferradura, lado a lado os dois, passou o Fabinho, vai tomar o X, Pepe Bueno! Meu Deus do céu, o diretor de prova hoje fica louco, o Paquito vai perder pelo menos uns 3 quilos nessa prova. Vem Fabinho de novo, pra cima do Pepe Bueno agora, pra seção de costelas, vão pra mata agora. A briga pela terceira posição, tá valendo o título da categoria. Abriu 7 segundos o Lucas Dunca na primeira posição, garoto sorriso. Eu queria ver o Cali Neto agora, viu? Onde é que o Cali tá? Não tá na área VIP o Cali? Deve estar louco o Cali Neto, deve estar louco com os dois pilotos rondar na primeira posição. O Lucas Dunca é o primeiro, moto de número 934. Léo Souza 945 é o segundo posição. Parece que o Léo Souza ficou ou não? Não. Ih, o Fabinho passou. Passou o Fabinho, tomou o troco do PP de novo. Olha o mergulho. Vamos pintar para a reta de largada. Arquibancada de número 1. Na passagem o Fabinho por fora. Passou. Arquibancada de número 1. Agora. Arquibancada de número 2. Agora. Quero ver. Fábio Santos vem. Vai por dentro o PP. Vai por fora o Morango.
Pepe passou de novo. Fabinho vem, lado a lado os dois, lado a lado os dois, na entrada da ferradura, vai por fora o Pepe, vai por fora, vai por dentro o Fabinho, vieram pro mergulho da ferradura, Fábio Santos! É de arrepiar o que nós estamos vendo dentro da pista. É de arrepiar o que nós estamos vendo dentro da pista. Que prova sensacional de Fábio Santos. Que prova sensacional de Pepe Bueno. E que prova magistral de Lucas Dunca na primeira posição. Você em casa, acompanhando a nossa transmissão, muito obrigado pelo carinho da sua audiência. Chegando para você através do YouTube, canal CBM TV Motociclismo. Acompanhando esse pega sensacional. Vem Fábio Santos agora na saída da mata. Pepe Bueno bota a pressão de novo para cima do Moranguinho. Léo Souza abre a diferença na segunda posição. Lucas Dunca absoluto vai para o subidão agora do mergulho. Reta de largada para o Garoto Sorriso. Reta de largada para o Lucas Dunca. 1:35.378, a volta mais rápida do Dunca. Ele passa pelo triplo, abrindo mais a diferença. Na primeira posição, Garoto Sorriso, Lucas Dunca na segunda posição. Pepe ficou, hein? Na segunda posição, Léo Souza, moto de número 945. Aí vem Fábio Santos, o Moranguinho. Motocicleta de número 4. Vem Pepe Bueno, moto de número 97 na quarta posição. Com esse resultado, o Fabinho está fazendo 20 pontos e o Pepe está fazendo 18. E a diferença está caindo de 3 para 1 ponto somente. E aí, com essa diferença de 1 ponto, quem vencer da categoria MX2 na Elite MX fica com o título. Na quinta posição, Nicolas Eduardo, 138. Thales Natan é o sexto colocado, segundo da MX2 Júnior, o atual campeão brasileiro. Campeão já da temporada, Thales Natan. Na sexta posição, vai abrindo um pouco a diferença agora Fabinho Santos em relação ao Pepe Bueno. O Fabinho abriu 4.5 em relação ao Pepe Bueno. Abre a diferença agora o Fabinho Moranguinho. Primeira posição para o Lucas Dunca, ele vai para o Cucuruto agora. Aponta o líder pelo Cucuruto. Vem com a motocicleta vermelha, vem a sua Honda brilhando na primeira posição. Com a moto de número 934. Lucas Dunca, o Garoto Sorriso. Essa Érica, vou te contar, essa menina é especial, viu? Vem o líder Lucas Dunca. Tem retardatário pela frente o Lucas Dunca. Garoto Sorriso vai passar pelo retardatário. Pela sua frente tem o Agostinho Algarve. Pela sua frente tem João Pedro Ribeiro. O segundo colocado, o Fabinho chegou pra cima agora do Léo Souza. Se o Fabinho passar, ele assume a liderança. Se o Fabinho passar, ele é líder. Passou, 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 passou! Fábio Santos assume a liderança do campeonato Morango. Vamos refazer aqui as nossas contas. Lucas Dunca vai fazendo 25 pontos. Fábio Santos vai fazendo agora 22 pontos. O Léo Souza vai fazendo 20 pontos. E o Pepe vai fazendo 18 pontos. E aí, o Fabinho é líder do campeonato até aqui com um ponto de diferença. Permanece do mesmo jeito. Quem ganhar na categoria Elite MX, pelo campeonato, pela categoria MX2, quem ganhar leva o título. Muito obrigado à nossa equipe de transmissão do VC ao vivo. Parabéns, Matheus e toda a equipe, parabéns, obrigado ao Lucas que deu esse trato legal também para a nossa transmissão. Esse é Thales Natan, bicampeão brasileiro da categoria MX2 Júnior. O líder passa pelo salto de chegada do Lucas Dunca. Faltando 15 minutos e meio, mais duas voltas para o final. Lucas Dunca, 934 é o primeiro. Fábio Santos, motocicleta de número 4 é o segundo colocado. Morango passa pelo salto de chegada. Agora no salto de chegada, o terceiro colocado, Léo Souza. Quarta posição para o Pepe Bueno, moto de número 97. Tem que ganhar uma posição o Pepe para voltar a ser líder do campeonato. Tem que ganhar mais uma posição o Pepe para ser líder.
Ele vai com tudo agora para cima do Léo Souza. Começa a chegar o Pepe Bueno para cima do Léo Souza. Faltando 14 minutos mais 40 segundos. Categorias MX2, MX2 Júnior. Na curva da mata agora. Você acompanha na passagem da mata. Vem para a seção de costelas. Aí você vê Pedro Magero e Joaquim Rodrigues brigando pela oitava posição. E na verdade brigando pela segunda posição da categoria MX2 Júnior. Pode ser um resultado importante para o Joaquim Neto. A gente vai fazer a somatória daqui um pouquinho. Se o Joaquim passar o Pedrinho, pode começar a ficar bom. Agora com o líder no salto de chegada. Lucas Dunca vem. Moto de número 934. Vamos de carona com o Lucas Dunca. Passa pelo retardatário. Aí vem o Dunca para o miolo de pista. Passa o Lucas Dunca. A vermelhinha para você. De carona com o líder. Lucas Dunca vem. Faz a curva para a direita. Vem para o miolo de pista. Agora a curva da ferradura. O líder vem Lucas Dunca. Na primeira posição, moto de número 934, ele tem o Pedro Magero como retardatário pela frente. Vai passar o líder, aí você vê, Pedrinho Magero recebe a bandeira azul. O Lucas nunca passa, o líder vem, o líder da prova. Abriu 15 segundos de diferença o Lucas Dunca. 15 segundos de diferença o Lucas Dunca na primeira posição. Parte baixa da pista. O garoto sorriso tem queda na parte baixa da pista. Joaquim Neto ficou, Pedro Magero ficou, voltaram os dois agora. Eles que brigavam exatamente pela segunda posição da MX2 Júnior. Moranguinho tem retardatário pela frente. Moto de número 4, ele entra para a seção de costelas, vai para o mergulho da mata. Léo Souza pega retardatário, também fica com retardatário Léo Souza. Pepe Bueno começa a chegar para cima do Léo Souza. Aí o Lucas Dunca, na parte baixa da pista, agora desaparece pelo setor da mata. Lucas Dunca com a vermelhinha. 934, garoto, sorriso vem. 11 minutos, faltando mais duas voltas para o final. Vem no retorno, Lucas Dunca aponta para o retorno agora. Vai para o miolo da pista, agora vai para a mata o Lucas Dunca. Aponta na curva para a direita, vai pintar para a seção de costelas. O líder da categoria MX2 na primeira bateria. Com 30 minutos e duas voltas. Passa o Lucas Dunca na primeira posição pelo salto de chegada. Esse é Fábio Santos. No mergulhão o Fabinho. Reta de largada para o Fábio Santos. Assumindo a liderança do campeonato agora. Reta de largada. Acompanha com o Fabinho na reta de largada. A passagem de Fábio Santos agora no salto de chegada. Vem o Morango para o salto de chegada. Passa, recebe o carinho, faz o triplo. Novo líder do campeonato com a diferença de um ponto para cima de Pepe Bueno. Léo Souza ficou. Pepe Bueno encostou. Pepe Bueno encostou. Para cima do Léo. Vai por dentro o Pepe. Vai por dentro o Pepe. Vai por dentro o Pepe. Passou! E toma troco do Léo Souza. Reassume a terceira posição Léo Souza. Na ferradura. Na ferradura. A briga bonita. Pepe Bueno assume a terceira posição. E aí muda de novo a classificação do campeonato. O Pepe volta a ser líder com um ponto só à frente do Fabinho. Ó, arquibancada de número 1, arquibancada de número 2 e a galera na lateral. Um ponto somente a diferença entre eles. Já conseguiram imaginar o que, que a gente vai ter na última bateria de hoje na categoria Elite? Para 30 minutos mais duas voltas? Hã? E aí? O garoto sorriso vem para completar mais uma volta. Moto de número 934. Lucas nunca passa absoluto pelo salto de chegada, a volta mais rápida para ele. 1:35.378. Fábio Santos, o Morango. Ai, o Lucas Dunca encavalou, quase vai para o chão o Dunca. No salto da bandeira, quase vai para o chão o garoto sorriso.
Fábio Santos passa pela segunda posição. Vamos ver a diferença do Fabinho para o Pepe Bueno. Passou o Pepe agora. Diferença entre eles é de 9 segundos. 9 segundos a diferença do Fábio Moranguinho, segundo colocado, para o Pepe Bueno, terceiro. Pepe é líder do campeonato. Léo Souza fica com o retardatário no salto da bandeira. Passa o Léo Souza, quinta posição agora para o Thales Natan, o bicampeão da categoria MX2 Júnior. Quinta posição para o Thales Natan. Mais uma volta no salto de chegada para o garoto Sorriso. Lucas Dunca vem para o miolo. Mais uma vez em cavalo no salto da bandeira. Fábio Santos aponta agora para a reta de largada. Tinha 9,2 segundos na volta anterior. Vamos ver se aumentou ou se diminuiu. 9,2. Vamos ver na próxima passagem. Passou o Fabinho. Vamos ver agora a passagem do PP. 9 segundos na volta anterior. Vamos ver o que passa agora. Pepe Bueno não faz o triplo. 8,8, diminui a diferença. Fabinho Moranguinho vai perdendo um pouco agora o ritmo. Pepe Bueno vai chegando. Tirou um segundo nessa volta o Pepe Bueno. Lucas Dunca passa pelo retardatário, vai para agora para a parte alta da pista, ele vai pintar para o salto Yamaha, patrocinador oficial do Campeonato Brasileiro. De carona com o líder, Lucas Dunca abriu agora 23 segundos em relação ao segundo colocado, que é o Fabinho Moranguinho. Lucas Dunca vem agora para o King no meio de pista para tirar a velocidade, já passa o Lucas Dunca, entra para o setor da mata. Acompanhando o Lucas Dunca de carona com o líder da bateria. Lucas Dunca, Campeonato Brasileiro de Motocross. Aqui em Fagundes Varela, no Rio Grande do Sul. Grande abraço para você. Campeonato Brasileiro, Lucas Dunca vem. Vai pro mergulhão, você em casa. Pelo canal CBM TV Motociclismo. No YouTube, você acompanhando as emoções do Campeonato Brasileiro, categorias MX2 e MX2 Júnior. Na sequência, teremos categoria MX1. Garoto Sorriso no miolo de pista, agora pega retardatário. Thales Natan é o quinto colocado, Moranguinho passa pelo miolo de pista, Moranguinho passa pelo salto de chegada. 8,8 na volta anterior, pega retardatário, Pepe Bueno. Tirou mais um segundo, o Pepe vai para 7,6 agora. Tá tirando um segundo por volta o Pepe Bueno. Tirou 1,2 nessa volta. Pepe Bueno vai tirando a diferença. Vai tentando chegar o Pepe Bueno. Vai tentando chegar o Pepe Bueno. Para o finalzinho de prova. Ainda é o líder Pepe Bueno com 1 ponto somente à frente de Fábio Santos. Numa prova maravilhosa de Lucas Dunca. Esse que você vê na imagem aí, ó, na curva da ferradura. No fundo, Lucas Dunca vai para a subida agora. Lá no fundão, você vai acompanhando, ele vai passar pelo salto Yamaha, passa pelo salto IMS, o Lucas Dunca, vai para o mergulho, passando agora para o King da bandeira, vai para a entrada da mata o Lucas Dunca, entrada da mata para ele. Passa o Lucas Dunca na primeira posição, absoluto Lucas Dunca, hein? Abriu mais de 20 segundos em relação ao Fabinho Moranguinho, moto de número 4. Categoria MX2. Que categoria é essa, hein? Que categoria é essa?
Fábio Santos, o Moranguinho passa pela segunda posição. Pepe Bueno é o terceiro. Vamos ver se diminuiu essa diferença. Aumentou para 8.3 agora. Aumenta um segundo o Fabinho Santos. Léo Souza vem pela quarta posição. Passa agora o bote número 945. Léo Souza, quarta posição para ele. Joaquim Neto com a moto de número 111 passou pelo salto de chegada. Quinta posição para o Thales Natan. Sexta posição para o Nicolas Eduardo. Joaquim o sétimo. Pedro Magero o oitavo. Guigão é o nono. João Vitor Pereira é o décimo. Vai ficando com o vice-campeonato João Vitor Pereira Xavier, de Santa Cruz do Capibaribe. Aí Thales Natan, bicampeão da categoria MX2 Júnior. Vem para completar mais uma volta o Lucas Dunca. Reta de largada para ele. Faltando 2 minutos e meio, mais 2 voltas para o final. Retardatário pela frente, para frente do Lucas Dunca. Ele vem, já passa pelo retardatário. Abre mais uma volta o garoto Sorriso numa prova sensacional. Equipe oficial Honda na primeira posição. Lucas Dunca, garoto Sorriso 934. Pepe Bueno começa a chegar de novo para cima do Fabinho. Mas aí é aquele detalhe. Uma diferença de 8.3 na volta anterior. O PP ainda é líder do campeonato. Talvez não vai mais partir para o ataque. Não dá para tirar toda essa diferença na prova normal.